Somente. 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 Bebida. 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 Rato. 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 Cadeira. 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 Filho. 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 Doente. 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 Golfinho. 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 Apagador. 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 Cozinha. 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 Obrigado. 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 Somente. Somente. Bebida. Bebida. Rato. Rato. Cadeira. Cadeira. Filho. Filho. Doente. Doente. Golfinho. Golfinho. Apagador. Apagador. Cozinha. Cozinha. Obrigado. Obrigado. Feliz. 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 Livro. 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 Seguro. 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 Urso. Urso. Urso.
curso, sentar, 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 batata, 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 pescoço, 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 exposição, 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 cão, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, feliz, feliz, livro, livro, seguro, seguro, urso, urso, sentar, sentar, batata, batata, pescoço, pescoço, exposição, exposição, cão, cão, sala de aula, sala de aula, leite, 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 preencher, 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 certo, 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 médico, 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 golpe, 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 dedo, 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 aprender, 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 grosso, grosso,
grosso, grosso, preto, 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 socorro, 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 leite, leite, preencher, preencher, certo, certo, médico, médico, golpe, golpe, dedo, dedo, aprender, aprender, grosso, grosso, preto, preto, socorro, socorro, pugar, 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 anel, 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 por, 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 comida, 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 muito, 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 alto, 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 desculpa, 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 policial, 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 cozinhar, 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 começar, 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 pugar, pugar, anel, anel, por,
por comida comida muito muito alto alto desculpa desculpa policial policial cozinhar cozinhar começar começar cedo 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 bravo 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 dentista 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 pulgar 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 triste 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 sorriso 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 avô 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 pimenta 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 passar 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 beisebol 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 cedo cedo bravo bravo dentista dentista pulgar pulgar triste triste sorriso sorriso avô avô pimenta pimenta passar passar beisebol beisebol
sujo, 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 lugar, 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 lugar. Ensinar, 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 camisa, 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 camisa. Pequeno, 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 cor, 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 cor. Conversa, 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 fritar, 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 fritar. Ferver, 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 professor, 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 professor. Sujo, sujo, lugar, lugar, ensinar, ensinar, camisa, camisa. Pequeno, pequeno, cor, cor, conversa, conversa, fritar, fritar. Ferver, ferver, professor, professor, dar, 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 dar. Usar, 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 visita, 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 visita. Ventoso, ventoso, ventoso,
ventoso. Pergunte. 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 Sentir. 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 Venha. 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 Pé. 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 Velozes. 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 Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Dar. Dar. Usar. Usar. Visita. Visita. Ventoso. Ventoso. Pergunte. Pergunte. Sentir. Sentir. Venha. Venha. Pé. Pé. Velozes. Velozes. Para trás. Para trás. Forte. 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 Pobre. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Chão. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. De volta. De volta. De volta. De volta. Mesa. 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 Quente. Quente.
quente, quente, rápido, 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 rápido. Veja, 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 forte, forte, pobre, pobre. Com licença, com licença, chão, chão, por aí, de volta. Mesa, mesa, quente, quente, rápido, rápido, veja, veja. Interruptor, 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 caderno, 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 caderno. Filha, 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 trabalho, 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 trabalho. Porta, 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 dente, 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 dente. Avô, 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 lindo, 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 lindo. Bode, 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 vermelho, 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 vermelho. Interruptor, interruptor, caderno, caderno, filha,
filha, trabalho, trabalho, porta, porta, dente, dente. Avô, avô, lindo, lindo, bode, bode, vermelho, vermelho. Verde, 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 verde. Depois de, depois de, depois de, depois de. Experimentar, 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 barato, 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 barato. Lavar, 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 carne, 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 carne. Vaca, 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 rocha, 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 rocha. Volta, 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 atrás, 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 atrás. Verde, verde, depois de, experimentar, experimentar, barato, barato. Lavar, lavar, carne, carne, vaca, vaca, rocha, rocha. Volta, volta, atrás, atrás,
saia, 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 cor, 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 cor. Manter, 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 clima, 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 clima. Morrer, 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 pato, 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 pato. Água, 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 osso, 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 osso. Formiga, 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 dados, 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 dados. Saia, saia, cor, cor, manter, manter, clima, clima. Morrer, morrer, pato, pato, água, água, osso, osso. Formiga, formiga, dados, dados, joelho, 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 joelho. Amiga, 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 salgado, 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 salgado. Calça, calça, calça,
calça, fique, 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 ler, ler. Ler, ler, terminar, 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 geleia, geleia. Geleia, geleia, vejo, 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 contagem, contagem. Contagem, contagem, joelho, joelho, amiga, amiga, salgado, salgado. Calça, calça, fique, fique, ler, ler, terminar, terminar. Geleia, geleia, vejo, vejo, contagem, contagem, sobrinha, sobrinha. Sobrinha, sobrinha, faca, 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 leva, leva. Leva, leva, perna, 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 longo, longo. Longo, longo, roupas, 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 trabalhos, trabalhos. Trabalhos, trabalhos, faz, faz,
faz, faz, boné, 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 boné. Doces, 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 sobrinha, sobrinha, faca, faca. Leva, leva, perna, perna, longo, longo, roupas, roupas. Trabalhos, trabalhos, faz, faz, boné, boné, doces, doces. Pai, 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 tigre, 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 tigre. Esperança, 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 régua, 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 régua. Pegar, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco. Ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, chapéu, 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 chapéu. Colocar, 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 boa, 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 boa. Pai, pai, tigre, tigre, esperança,
esperança, régua, régua, pegar, pegar, carne de porco, carne de porco, ficar de pé, ficar de pé, chapéu, chapéu, colocar, colocar, boa, boa, peão, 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 ausente, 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 vestem, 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 difícil, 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 crescer, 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 tocar, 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 faço, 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 abrir, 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 falar, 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 ambos, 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 peão, peão, ausente, ausente, vestem, vestem, difícil, difícil, crescer, crescer, tocar, tocar, faço, faço, abrir, abrir, falar, falar, ambos, ambos,
peixe, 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 peixe. Verifica, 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 verifica. Elogio, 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 elogio. Dirigir, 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 dirigir. Juqueta, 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 juqueta. Assar, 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 assar. Sonho, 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 sonho. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Mandar, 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 mandar. Lição, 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 lição. Peixe, peixe. Verifica, verifica. Elogio, elogio. Dirigir, dirigir. Juqueta, juqueta. Assar, assar. Sonho, sonho. Eu vou, eu vou. Mandar, mandar. Lição, lição. Molhado, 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 molhado. Seco, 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 seco. Voleibol, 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 voleibol. Tia, tia, tia,
tia. Cinzento, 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 cinzento. Gritar, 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 gritar. Serpente, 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 serpente. Cola, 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 cola. Escrever, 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 escrever. Quando, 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 quando. Molhado, molhado, seco, seco. Voleibol, voleibol, tia, tia. Cinzento, cinzento. Gritar, gritar. Serpente, serpente. Cola, cola. Escrever, escrever. Quando, quando. Caloroso, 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 caloroso. Precisar, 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 precisar. Olho, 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 olho. Desenhar, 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 desenhar. Tio, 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 tio. Velho, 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 velho. Mão, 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 mão. Mate, mate,
mate, mate, gato, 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 gato. Família, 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 família. Caloroso, caloroso. Precisar, precisar. Olho, olho. Desenhar, desenhar. Tio, tio. Velho, velho. Mão, mão. Mate, mate. Gato, gato. Família, família. Dança, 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 dança. Dormir, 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 dormir. Toque, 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 toque. Açúcar, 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 açúcar. Outono, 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 outono. Placa, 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 placa. Vegetal, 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 vegetal. Café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã. Enviar, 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 enviar. Baixo, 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 baixo. Dança, dança. Dormir, dormir. Toque,
toque, açúcar, açúcar, outono, outono, placa, placa. Vegetal, vegetal, café da manhã, café da manhã, enviar, enviar, baixo, baixo. Feio, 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 azul, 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 azul. Frio, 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 comprar, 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 comprar. Estômago, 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 mover, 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 mover. Compreendo, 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 caro, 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 caro. Ponto, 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 saltar, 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 saltar. Feio, feio, azul, azul, frio, frio, comprar, comprar. Estômago, estômago, mover, mover, compreendo, compreendo, caro, caro. Ponto, ponto, saltar, saltar,
Reposa. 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 Virar. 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 Chegar. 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 Sentindo-me. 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 Nublado. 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 Futebol. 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 Gostar. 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 Vender. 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 Presente. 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 Pensar. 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 Reposa. Reposa. Virar. Virar. Chegar. Chegar. Sentindo-me. Sentindo-me. Nublado. Nublado. Futebol. Futebol. Gostar. Gostar. Vender. Vender. Presente. Presente. Pensar. Pensar. Perto. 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 Gravata. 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 Sobrinho. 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 Cavalo. Cavalo. Cavalo.
cavalo, fino, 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 cantar, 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 bicicleta, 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 estude, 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 amor, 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 amor. Senhorita, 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 perto, perto, gravata, gravata. Sobrinho, sobrinho, cavalo, cavalo, fino, fino, cantar, cantar. Bicicleta, bicicleta, estude, estude, amor, amor, senhorita, senhorita. Rico, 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 escova, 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 escova. Conforme, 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 arroz, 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 arroz. Talvez, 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 responda, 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 responda. Convite, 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 esperar, esperar,
Esperar. Esperar. Pão. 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 Fora. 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 Rico. Rico. Escova. Escova. Conforme. Conforme. Arroz. Arroz. Talvez. Talvez. Responda. Responda. Convite. Convite. Esperar. Esperar. Pão. Pão. Fora. Fora. Aguarde. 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 Lento. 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 Encontrar. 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 Fácil. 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 Rã. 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 Quer. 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 Ovo. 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 Nariz. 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 Azidar. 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 Costeleta. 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 Aguarde. Aguarde. Lento. Lento. Encontrar.
encontrar, fácil, fácil, rã, rã, quer, quer. Ovo, ovo, nariz, nariz, azidar, azidar, costeleta, costeleta. Início, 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 mudança, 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 mudança. Baixa, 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 almoço, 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 almoço. Escolher, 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 pegue, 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 pegue. Frango, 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 ver, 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 ver. Cheio, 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 preocupação, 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 preocupação. Início, início, mudança, mudança, baixa, baixa, almoço, almoço. Escolher, escolher, pegue, pegue, frango, frango, ver, ver. Cheio, cheio, preocupação, preocupação,
boca, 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 lápis, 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 tênis, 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 vai, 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 ótimo, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, flor, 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 empurrar, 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 ódio, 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 descansar, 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 boca, boca, lápis, lápis, tênis, tênis, vai, vai, ótimo, ótimo, dedo do pé, flor, flor, empurrar, empurrar, ódio, ódio, descansar, descansar, cotovelo, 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 bonita, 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 apreciar, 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 agora, agora, agora,
Agora. Elefante. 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 Bolsa. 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 Fraco. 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 Nadar. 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 Enfermeira. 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 Amarelo. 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 Cotovelo. Cotovelo. Bonita. Bonita. Apreciar. Apreciar. Agora. Agora. Elefante. Elefante. Bolsa. Bolsa. Fraco. Fraco. Nadar. Nadar. Enfermeira. Enfermeira. Amarelo. Amarelo. Conjunto. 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 Jantar. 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 Aluna. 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 Doce. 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 Garfo. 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 Conhecer. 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 Coelho. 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 Onde. Onde.
onde, onde, rir, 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 rir. Em conjunto, conjunto, jantar, jantar. Aluna, aluna, doce, doce, garfo, garfo, conhecer, conhecer. Coelho, coelho, onde, onde, rir, rir, em. A, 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 concede, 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 concede. Braço, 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 ter, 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 ter. Mosca, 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 par, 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 par. Puxar, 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 novamente, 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 novamente. Jovem, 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 nunca, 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 nunca. A, a, concede, concede, braço,
braço, ter, ter, mosca, mosca, par, par, puxar, puxar, novamente, novamente, jovem, jovem, nunca, nunca. Cortar, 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 sozinho, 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 sozinho. Transportar, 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 corpo, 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 corpo. Choro, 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 sanduíche, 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 sanduíche. Mãe, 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 caminhar, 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 caminhar. Viver, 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 contar, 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 contar. Cortar, cortar, sozinho, sozinho, transportar, transportar, corpo, corpo. Choro, choro, sanduíche, sanduíche, mãe, mãe, caminhar, caminhar. Viver, viver, contar, contar,
relógio, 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 país, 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 país. Dizer, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado. Chuteiras, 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 através, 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 através. Pausa, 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 bombeiro, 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 bombeiro. Grande, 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 orelha, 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 orelha. Relógio, relógio, país, país, dizer, dizer, pedir emprestado, pedir emprestado. Chuteiras, chuteiras, através, através, pausa, pausa, bombeiro, bombeiro. Grande, grande, orelha, orelha, legal, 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 legal. Pintura, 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 mau, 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 mau. Peito, peito, peito,
peito, segue, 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 ombro, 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 comer, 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 amargo, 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 conhecer, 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 porco, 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 legal, legal, pintura, pintura, mau, mau, peito, peito, segue, segue, ombro, ombro, comer, comer, amargo, amargo, conhecer, conhecer, porco, porco,